nossos amigos do YouTube. Tudo jóia. Pessoal, passando por aqui na rodovia dos Bandeirantes. Eu vou pegar aqui sentido Americana, sentido Anhanguera, rodovia Dom Pedro, né? Outro dia eu fiz um vídeo pegando a esquerda aqui, né? Hoje eu vou passar em Sumaré. Então vou entrar à direita aqui. Vou sair lá na Anhanguera. Pra quem não conhece, né? Eu tô indo pra Piracicaba, mas hoje eu tenho que passar em Sumaré. Então o outro vídeo que eu fiz, eu passei, peguei a esquerda ali, né? Hoje eu vou pegar a direita pra sair lá na Anhanguera. Pessoal, deixar registrado aí esse pedacinho aqui, um pedacinho muito bonito, um lugarzinho bem bacana mesmo. Rapidinho tá lá na Anhanguera, Dom Pedro. É perto, não é longe não. Aqui tá marcando 7 km. Rapidinho ele tá lá. Vamos deixar registrado aí, né? Pra quem não conhece esse trecho. Vou passar por aqui. Tá de boa. Aproveitando a oportunidade, deixando um abraço pra todos aí. Tá ligadinho no YouTube, né? Segue o canal da gente aí. Então, deixa um abraço pra todos aí. Pra todos os motoristas aí, guerreiros das estradas, né? Do Brasil afora. Deixa um abraço pra todos aí, pra todos os caminhoneiros, nossos companheiros de estrada aí. Motorista de ônibus, motorista de táxi, né? Motorista de ambulância, todos os motoristas aí, os maquinistas, todos aí que enfrentam o dia a dia aí, né? É um trecho aqui muito bonito, então, uma rodovia que passa na parte de cima ali. Já passa por baixo dela. E do lado ali passa a linha do trem. Trem de carga, né? Hoje não deu sorte de tá passando ruim não pra gente filmar, né? Mas esse pedaço aqui, pessoal, é uma continuação da Bandeirante, né? Que sai de Anhanguera. Porque a Bandeirante ela continua ali, né? Olha, tem um trem passando ali, mas é lá do outro lado, não dá pra ver. Na outra linha de lá. O bicho é grande. Aí tem essa rodovia que passa em cima aqui, ó. E aonde vai passar aqui agora é a linha do trem, ó. O trem passa aqui. Muito bonito esse pedaço aqui. É muito chique. Então, continuando aqui, pessoal, essa rodovia aqui é a ligação da Bandeirante, né? A Bandeirante ela segue ali e vai terminar lá em Limeira, né? E esse pedacinho aqui que a gente saiu ali, ele emenda na Anhanguera, que é logo na frente ali. Já é a Anhanguera. Pra quem não sabe, a Bandeirante e a Anhanguera, elas vêm praticamente junto, né? Sai de São Paulo e a Bandeirante morre lá em... termina lá em Limeira. E a Anhanguera continua, né? Continua, vai embora. Sentido Ribeirão Preto, Uberlândia, vai embora. Rodovia aí bem... bem longa, né? Um trecho bem longo aí. Tá quase chegando aqui na Anhanguera. E ali eu entro pra sentido Ribeirão Preto, sentido Americana. Eu vou passar ali em Sumaré.
essa é uma cidade bem grande também, né? Cidade bem. Eu não sei quantos mil habitantes tem, não, mas ela é uma cidade bem grande. Dá muito emprego para muita gente, tem muita indústria. É uma cidade muito boa e ela é próxima de Campina, né? Próxima Americana. É uma cidade muito boa. Aí aqui já é Anhanguera. Aqui as duas encontram aqui. Aí, do lado direito é Anhanguera. As duas emendam aqui, esse pedaço. Aqui é uma alça, né, que dá acesso à Bandeirante. Logo na frente ali já é a saída do Dom Pedro, né? Quem vai sentido Jacareí, São José dos Campos, para quem vai para Mojimirim também, dá acesso aqui. Para quem vai sentido Taquaral ali, né, de Campinas, também passa por aí, também dá certo. O aeroporto logo na frente ali. O Ceasa de Campinas logo na frente, também à direita aí. Dá várias ligações aí, né, essas rodovias aqui, é Dom Pedro, Anhanguera, Bandeirante. É um trecho muito bom aí. Aí pra quem tá aí pra Mojimirim, é só entrar à direita aqui, ó. Mas como nós vamos passar direto, né, no sentido Americana, aí entra, passa direto aqui. Entrar logo à direita ali, então uma lateralzinha ali, né, que dá acesso ali à marginalzinha, é onde eu vou manter ali para poder sair lá em Sumaré. Direita aqui, ó, poder entrar aqui nessa lateral. Inclusive, já tem um vídeo aí que eu gravei há esse tempo atrás, vindo pela Dom Pedro, passando por aí, né? Agora entra aqui à direita. Daqui a pouco não tá lá na empresa lá. Beleza, pessoal? Um forte abraço a todos. Fique com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.